volta de novo com o goleiro. Aciona ali o Vitor Hugo, Petros vai chegar para dar uma pressão, ele recuou mal, Petros tocou, olha o Danilo sozinho! Gol do Corinthians! Danilo! 33 minutos do primeiro tempo! Na falha incrível do zagueiro Vitor Hugo! Festa do torcedor corintiano. Olha só, o Fernando para estoque, o Vitor Hugo está tranquilo. Ele sente que o Petros está chegando e recua. Mas recua muito fraco. Petros ainda foi esperto, né? Porque ele viu o Fernando para chegando. Rolou para o meio da área. E daí o Danilo só teve o trabalho de empurrar. O Corinthians abre o placar aqui na Arena Palmeiras. Danilo, 1 a 0, Noriega. O mérito aí para o Petros, que aproveita o vacilo incrível aí do zagueiro do Palmeiras, do Vitor Hugo. E num tipo de jogada que é aquela que o time parece que está chamando o erro, né? Não sabe o que fazer com a bola, vai quebrar, não vai quebrar, muda de ideia. O Petros, muito ligado, foi esperto, aproveitou e ofereceu o gol para o Danilo, que mostra.